pessoal, pra quem não conhece, meu nome é Gabriel Moreira, eu sou ator, dançarino, youtuber e cantor. E no vídeo de hoje, eu vou fazer uma coisa muito legal. Eu vou mostrar pra vocês minha apresentação de dança. Sim, pessoal, eu danço. Danço sapateado e hip hop. E pessoal, hoje eu tô um pouco ansioso e eu vou dançar e vou mostrar tudinho pra vocês. A escola de dança que eu faço aulas é a PADD. E o link do Instagram da PADD vai estar aqui embaixo na descrição. Vai vendo lá, tem duas unidades e lá é muito bom, eu aprendo várias coisas, tem professores muito legais. E, por favor, vai ser muito gratificante pra mim se vocês forem lá, curtirem, porque tá muito irado. E vamos lá! I think it's very vital. Back around, that's right on top of the shuffling. Qual estilo de dança vocês mais gostam? Deixem aí nos comentários que eu respondo. Deixem nos comentários que... Deixem aí nos comentários que eu tô bem curioso pra saber. Pessoal, não se inscreve, deixa o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Valeu e... Tchau!